Guel, você permitiu que tanto Maria quanto Jesus, dentro da farsa, tivesse algo humanizado, carnificado. Quando entra a Maria, quando entra Jesus, embora dentro da farsa, eles têm que trazer o conceito. E ao trazer o conceito próprio da cena, da farsa, do jogo teatral, a moralidade tem que vir. E você permitiu isso, você entendeu isso, e você nos deixou fazer isso, tanto a Nossa Senhora quanto Jesus, tanto eu quanto Gonçalves. O céu, para mim, eu vejo assim, é quase um filme dentro do filme, né? Ele, bum, o filme para. E eu me lembro você dizer assim: bom, eu vou fazer, é um alto. Aqui é a hora do alto. Né? O céu é a hora do alto. Realmente, o céu é o alto, né? É o momento do alto religioso, né? Como se fazia, né, no teatro espanhol, o teatro de ouro e tal. E você disse, propôs assim: vou fazer um jogo um pouco hierático, né? Vou fazer É gestos. conceitual. É conceitual e tal. Há um acerto absoluto na sua condução desse alto. Todos nós representamos cumprindo uma ação religiosa, embora liberta, compreende? A religiosidade não seca o elenco. Pelo contrário, Maravilha. É isso mesmo. o Nanini está sublime. Aguenta aquela maquiagem, aquele olho, e tem uma arquiposição dentro do jogo, não E é? é lindo porque, Fernando, todos os personagens, os personagens no céu, os atores, é um segundo personagem que eles fazem. É muito mais emocionado, porque tem a hora da morte. Então, a mulher, o padeiro e a mulher do padeiro, o cangaceiro, né? Eles se transformam, o João Grilo, eles se emocionam. É um momento. A moralidade, a palavra mais simples é a do que está no título, é a compadecida. Inclusive, ela assina a compadecida, não é Nossa Senhora no texto, né? A compadecida. Porque é uma das três virtudes teologais, essa é a moral da peça, né? Que é a misericórdia. Então, como é que ela salva João Grilo? Ela apela para a misericórdia. Eu apelo para a justiça! E eu para a misericórdia. É preciso levar em conta a pobre e triste condição do homem. Os homens começam com medo, coitados, e terminam por fazer o que não presta, quase sem querer. E aí, ela entra no ônibus e deixa ele pra trás. Mas por que ela não fica com ele, Porque ela deixa ele com a família dele. Daniel? Mas por que ela deixa ele de Porque ela é muito sozinha, não quer ficar com ele, sei lá. Mas por que? Pô, assiste o filme, cara, na boa, é um clássico.